Centro Correcional Paley. Recentemente atualizaram um lugar com a segurança moderna da Bloom. Travas em rede, vigilância automática. Se o cara estivesse em uma prisão antiga, teria um problema. Mas nisso a Bloom tinha razão. Realmente facilitaram nossa vida com a tecnologia. Parado! Larga a arma! No chão, agora! Mãos atrás da cabeça, anda! Vamos lá! Diga a George que estamos quites. Não se mexa. Pierce. Aiden. Never again! Smith!